Bazar Beneficente da Igreja de Cristo neste ano será na quinta-feira, dia 8 e sexta-feira, dia 9, das 8 às 17 horas, na rua José Ferraz de Carvalho, número 681, no centro. A verba arrecadada será destinada à área de assistência social da igreja. Os valores das peças chegam a, no máximo, R$ 10. Pessoas que precisam de ajuda podem contatar a igreja por meio do telefone 19 98228 7487. Quem puder ajudar com roupas, acessórios e outros produtos, ainda dá tempo. Basta entregar a doação no endereço do bazar.